Por que algumas pessoas confundem manipulação como se fosse uma forma de empatia? Por que algumas pessoas acham que para manipular o indivíduo precisa estar tendo alguma forma de empatia? Porque, de uma certa forma, para a pessoa te manipular, ela precisa presumir como que você vai se sentir com o que ela falar, com o que ela fizer. Para te manipular, a pessoa precisa presumir, precisa ter a capacidade de prever como que você vai reagir ao estímulo dela. Então, algumas pessoas acham que isso é uma forma de empatia, uma forma mais refinada. É como se fosse uma capacidade que a pessoa tem de supor, de se conectar com você, de imaginar como você se sente. E algumas pessoas dizem então que isso seria empatia. Mas qual é a diferença? A pessoa que está te manipulando, ela não está sendo leal a você. A pessoa que está te manipulando não está sendo honesta. Ela te induz ao erro, ela te faz acreditar, por exemplo, que ela te ama, que ela é confiável, ela molda as informações, ela deturpa as informações para que você tenha uma resposta baseada no erro. E isso não é um comportamento empático. Isso é uma manipulação, essa é uma dissimulação. A empatia, ela não é apenas a capacidade de ter uma ideia de como o outro vai se sentir, de prever minimamente como o outro se sente, embora isso faça parte da empatia. Mas essa é a parte cognitiva, é a parte da cognição socioemocional, é a parte da teoria da mente. A empatia, o resultado da empatia como um comportamento, não é apenas você ter uma ideia do que se passa na mente do outro. É justamente por ter uma ideia, você ter o filtro, você ter a adequação comportamental, você ter o controle dos seus impulsos para criar um comportamento, para criar um modo de agir que seja melhor para o outro, que seja mais agradável para o outro. Se você usa a capacidade de prever como o outro se sente, de entender como o outro vai reagir, de supor como ele vai reagir, para manipular as informações e para induzir a pessoa ao erro, isso não é empatia. Isso é uma manipulação, isso é um comportamento antiético. Então, assim, pessoa que é manipuladora, não é que ela tem muita empatia e ela faz um uso deturpado disso. Ela tem, talvez, uma capacidade de conexão com a pessoa, de entender o que o outro pensa, de conhecer padrões, mas empatia, por definição, a pessoa que manipula não tem. Ou pelo menos o comportamento da manipulação não é um comportamento empático. Certo? Bom dia, pessoal, que está chegando aí. Sejam bem-vindos. Quem assistiu aqui a live de ontem, falando sobre a conexão, né, a relação, a similaridade entre os empatas e as pessoas narcisistas, o que vocês acharam disso?